Puxa, conseguimos. Imagina só a cara da Minerva se a gente se atrasasse. Isso foi mesmo brilhante. Que bom que gostou, Sr. Weasley. Quem sabe fosse útil se eu transfigurasse o Sr. Potter e o senhor num relógio. Talvez um dos dois chegasse na hora. Nos perdemos. Ou quem sabe em um mapa. Precisam de um para acharem seus lugares?